Pessoal, aqui está mais um vídeo, desta vez é de Secret Agent Clank, episódio 5. Estamos aqui numa descida na neve. Ok, isso foi um capítulo, isso. Ai, consegui bater contra a árvore ali. Thank you.
Cabeça de mal. Pessoal, eu vou buscar uma arma que não se tem agora ao Bunker Museum e já volto. Pessoal, acho que o lugar é aqui, tá? Agora eu posso fazer isto. Vamos ver se funciona. Yep. Olha, olha! Com esse bolo, talvez consiga arrasar alguém que venha a obter uma areia da liberdade. Ei, calma, bro. Olha. Está complicado.
Pessoal, é tudo por hoje e fui!